A partir de agora, Jampa Notícias, onde a informação chega em primeiro lugar. Convida o Márcio Martins aí. O Márcio Martins. Cadê o Márcio Martins para fazer entrega aqui do troféu de campeão ao capitão do time da SEB? Mestre, hein? Mestre Martins vai fazer entrega a André Martins. Bom dia a nosso amigo Mestre Martins. Bom dia. Quero agradecer a Deus por esse momento que esse estado maravilhoso está passando através de pessoas que ainda se interessam pelo esporte da Paraíba, com todos. Vem fazendo esse primeiro trabalho para vocês, certo? E quero agradecer também a meu irmão André Martins por mais uma conquista e por mais uma vitória. E nunca ele me decepcionou em nada. Sempre tudo que ele foi fazer, sempre teve êxito e vitória. Então essa que sirva de lição para todos, que uns ficam falando de acabar, destruir, e outros tentam construir, como nós, como vocês. E quero nesse momento chamar meu irmão André Martins para receber o troféu de campeão do Cidade Maravilhosa. E o time do Cidade Maravilhosa, que é o AFEB, o nosso time, brilhante, e que começou com uma historinha bem pequenininha e hoje está aí grande. Ok, pessoal? Vamos fazer a entrega aqui, meu amigo Mestre Martins, fazer a entrega aqui, o capitão, nosso amigo André. E aí, André? Suas palavras aí. Nosso amigo, a foto aqui para, né? Tá tudo sendo filmado, fazendo toda a cobertura. Nosso amigo André, suas palavras aí. Rapaz, é o seguinte, não é pra todo mundo ser campeão não, velho. Agora é como os HD, né? A galera vai ter que engolir a gente e a festa vai começar agora. Aí, o campeão na SEB recebendo o troféu. Bem, gente, valeu também toda a arbitragem da Federação Paraibana, nosso amigo André, nosso amigo Frank, nosso amigo Jâncio e também... TV Jampa, bem pertinho de você em todos os momentos. Sejam bem-vindos!